Sim. Vamos manter distância dessa vez. Vamos continuar. Esse lugar está em ruínas. Caçador de recompensas. A prole de Haxion nos rastreou. Você está bloqueando. Não foi nada. Vai me pegar. Eu tenho mais para você. Você é rápido. Muito bom! Meu nome é Cade Vanda. Esse rastejador identificou seu rastro perto do posto avançado. Cal, parece que você estava de olho na gente. Nós todos estávamos observando, Cal. Nem todo iniciante se apresenta eliminando um dos garotos do Raves. O que, aliás, belo toque. Adoro uma grande entrada. Valeu. Então, o que você quer? O que eu quero? Cal, quero te recompensar por cada um que você eliminar. Você não é a única pessoa que veio pra Kobo em busca de paz e tranquilidade. Elimine os caçadores de recompensas. E eu vou te dar uma coisa legal. Então ele era da prole de Haxion. Deve ter mais a caminho. Exatamente! Sorte a sua. Tenho olhos e ouvidos por aí. Apareça lá no bar. E eu vou te ajudar a encontrar esses caçadores. Muito bem. Eu vou pensar. Todo mundo tem propulsores, menos eu. Há quanto tempo será que isso está aqui? Vamos lá, amigão. Ainda temos que achar o refúgio do Dedan. Então você não sentiu vontade de me ajudar lá? De graça. Eu acho que não. Movimentos suaves lá atrás. Tá indo bem. Obrigado. Você seria um caçador de recompensas decente. Tá aqui ainda? O que você tá procurando? Não vou contar pra uma caçadora de recompensas. Foi mal. Espera um pouco. Esse monte de lixo não funciona. Acho que eu vou só esmagar esse troço.
ser este o lugar que o Cordova falou. Não somos os únicos procurando alguma coisa aqui. Acha que é o Degan? Um encaixe. Deve ter uma fonte de energia perto. Bem-vindo, Jedi. É a Santari Kree? Encontrou o quê? Você aprenderá a controlar a matéria de Kobo até estar preparado para atravessar o abismo. Mas com sucesso, você também vai encontrar uma conexão maior com a Força. Com a Força, guiá-lo até nosso objetivo em comum. Tânalo. Santari Kree estava treinando o Jedi para a jornada pelo abismo. Será que dá para usar essa corrente de ar? Atenção!
cada mundo que a República alcança, há novas oportunidades de compartilhar e aprender. E este planeta tem muito a nos ensinar. O que você descobriu, Santari? Que segredos esse lugar está guardando? Matéria de Kobo. Tá bem grande. Tá bom, vamos tentar. Acreditamos que a matéria de Kobo se origina das profundezas do abismo. Essa estranha substância é enigmática, mas não ainda a nossa habilidade de estudo e manipulação dela. Como tudo, após entendê-lo, poderá ser canalizada. Legal, então, amigão. Controlada. Eles estudaram a matéria de Kobo e o abismo. Foi assim que o Degan chegou a Tanalor. Trabalhando juntas, a República e a Ordem Jedi podem entender os mistérios da galáxia e controlá-los para o bem maior. A Força guia nosso caminho. Parece com a Ordem que eu conheci. Tudo o que Kree construiu. Ouvia Mestre Kree falando dos sonhos deles pro abismo. Não é apropriado fofocar e bisbilhotar. Sim, mestre. Me desculpe. Yeah.
mais uma lima. A gente devia usar a corrente de ar para o outro lado agora. Quem faz perguntas encontra respostas. Evadindo. Foi só um arranhão. Cai forte. Corra. Boas-vindas, Jedi. Inimigos da paz ameaçam a fronteira da galáxia e a República. Depois que cruzarmos o abismo, Tanalor será o bastião para repelir essa ameaça. Um símbolo de esperança e justiça por toda a Orla Exterior. Tanalor era mais que uma missão para ela. Era o sonho de um futuro melhor. Podemos chegar até o topo agora. Vamos procurar dentro. Toda essa história e não vale nada. O que é que Beckham quer que eu encontre, Jedi? Queria tanto te conhecer. Não vou escolher! Eu resisto! Ah.
Dagon tá armando incursores com sabres de luz. Que bom que não foram treinados no uso da força. Tô indo. Faz o que tem que fazer, amigão. Você é o melhor. Não vai dar. Artefato estranho. Parece quebrado. Ele está vindo. Destrua agora. Não. Santari. Qualquer que seja esse dispositivo, o Dagon matou um outro Jedi por ele. Não vai ficar fechada por muito tempo. Acho que o mestre Tapau tinha esse. A janela leva até o lado de fora. O mestre Cordova disse que Santari Cree tinha um laboratório na Lua de Kobo. Talvez dê pra descobrir mais lá. De olho, rapazote. O terrível peixe Ri é conhecido por atordoar a presa com um clarão repentino. Mas acho que você tem um plano, né? Cal, meu amável marujo. Às vezes eu esqueço que tuas guerras não se formaram ainda. Mas o peixe Ri já atraiu pescadores menos amáveis. Certa vez, eu conheci um nobre que queria um como mascote. Me dá um minuto.
E lá vamos nós. Vamos, Neco. Vem aqui, meu amigo guerreiro. Não vejo uma briga assim desde o campeonato. Ficamos te devendo uma. O que estão fazendo aqui? Estamos procurando as maiores e mais fortes feras para se enfrentarem. O vencedor leva tudo. Nos nossos tabuleiros holotáticos, é claro. Holotática, né? É isso mesmo. E você nos ajudou a coletar dados brutais para o nosso jogo. Assim que acharmos um lugar para nos instalarmos, é claro. Meu amigo pode se interessar. Ele é dono do bar de Pylon. Ah, sim. O bar no recanto do andarilho. Aquele lixo! Não sabia que estava aberto. Ora, quer saber? Fico mais do que feliz de levar as holotáticas para o Pylon. Acho que pode alegrar o lugar. Vamos indo, Tulimu. Tudo a seu tempo, Bima. A gente se vê. Calma, Neco. Pula! Ah, para de reclamar. Tô quase acabando. Pronto. Novo em folha. Que envergadura. Entendi por que chamam vocês de planadores. Aposto que conseguem planar pro corpo inteiro, não é? Certo, pode ir. Vê se me visita qualquer dia. Não me mata! Matar? Acabei de salvar sua vida, idiota. Quem é você, afinal? Sou o Durgo! Bem, se quiser continuar vivo, me siga. Estamos no território dos incursores. Outro disco de recompensa.
Melhor mostrar isso pra Cade. Subindo. Temos companhia. Vamos lá. Te peguei. Você não vai longe. Só tentar um. Vocês droides não são os mesmos. A carga tá pronta. Pra trás. O quê? Nada? Achei que tinha dito que essa termita era boa. Oi, colega. Agora! Cansei! Esquenta comigo. Garoto, eu tenho más notícias sobre o nosso fanático favorito de Ordoeris. Eu sabia que o Sork Tormo tinha oferecido uma recompensa pela minha cabeça. Ah, é? Uma das suas freguesas me contou o jogo dele. Ela tá rastreando a prole de Haxion. Então dessa vez a gente tem vantagem sobre ele. Nossa, eu até achava que esse cara já tinha desistido. Nosso momento que você vai chamá-lo para... Estou preso aqui. Aí está ele. Eu arranjei seu primeiro alvo. Parece que um delinquente da prole chamado Kip Oster tem andado pelo desfiladeiro da draga. O cara gosta de pegar os alvos dele de surpresa, então fica atento. Valeu pela dica. Me agradece quando entregar o disco dele. Seja rápido, ok? Então o que você fazia antes de vir pra cá? Eu me apresentava numa feira de remédios. Eu tinha que vestir trajes pomposos e ler a sorte das pessoas, enquanto os outros roubavam a plateia. Isso parece meio humilhante. Sim,
Mas nossas experiências sempre têm uma utilidade, peregrino. Quando cheguei em Kobo, eu vi um golpista tentando enganar uma pessoa com priorita de tolo. Como é que você sabe? Ele usava mangas longas nesse calor. Um truque, né? Eu vi um comerciante de Corilha fazer isso. Um truque antigo. Bem, eu interrompi a venda. E a doma é grata desde então. E o golpista? Tentou enganar os incursores, pelo que eu sei. E selou seu destino. Entra aí! Escolhe um lugar no bar. Preciso clarear minha mente.